Preste bem atenção no que vai acontecer com este sacerdote. O nome deste padre é Padre Bernardo. Ele é doméstico. Segundo algumas pessoas, no momento em que eles estavam adorando, louvando e bendizendo a Deus, ele recebeu, naquele momento, uma forte efusão do Espírito Santo. Veja isso, meus queridos irmãos. É realmente impressionante como o Senhor quer derramar sobre nós essa força do Espírito Santo. Eu creio firmemente que Deus está tocando neste sacerdote e, através dele, muitas pessoas serão curadas, serão libertas. A gente percebe que é um sacerdote que está totalmente entregue ali ao louvor, à adoração, levando as pessoas à fé, levando as pessoas a olhar para Jesus. Que momento maravilhoso! Como nós precisamos, meus queridos irmãos, nesses tempos tão difíceis, de sacerdotes que leve Jesus assim até o povo, que suscita no povo esta fé. Obrigada, Jesus, por todas as graças que o Senhor tem derramado nas nossas vidas, na vida de tantos sacerdotes. E que o Senhor Jesus possa visitar de maneira especial as pessoas que mais sofrem neste momento, especialmente aqui no nosso Brasil, no sul do nosso país. Ó Jesus, convertei os corações. Fazei com que as pessoas tenham fé, não percam a esperança, porque nós temos a Ti, Jesus, vivo, ressuscitado na Eucaristia, todos os dias em cada Santa Missa. Bendito seja, Jesus, o poder das Suas santas chagas, o poder do Teu sangue que nos cura, que nos liberta, que nos renova. Toca cada um de nós nesse momento, Senhor. Toca a nossa igreja. Cura os sacerdotes que estão desanimados, sem fé, feridos, depressivos. Que os sacerdotes possam se levantar e levar a tua presença eucarística no ostensório, para que as pessoas possam, Jesus, como aquela mulher hemorraíça, te tocar e o Senhor poder dizer: de mim saiu uma força, porque alguém me tocou com fé. E é você, meu irmão, minha irmã, que vai ser tocado por Jesus neste momento, porque você vai, a partir de hoje,
olhar para Jesus no Santíssimo Sacramento com fé, com confiança, mesmo no meio desta tribulação que nós estamos passando no nosso país. O Senhor vai tocar muitas pessoas, vai curar, vai restaurar, vai renovar. Que Deus abençoe a todos vocês. Compartilhe esse vídeo, veja também os outros vídeos aqui do canal e deixe o seu comentário.